Pessoa. Fábio César vai contar tudo que movimentou a semana na 102.5. Boa tarde, Fabinho. Olá, Fernandinha! Boa tarde pra você, pra toda a galera ligada aqui no Com Você. E eu estou chegando com as novidades da semana aqui na Jovem Pan, que além de muita música legal, tem promoções e novidades em geral sobre o mundo da música, o mundo do show business. E a gente começa com o nosso Top 3, que como sempre tá muito legal. Aumenta aí o som da TV e vamos conferir. E a gente começa com a melhor da semana aqui na programação Jovem Pan. A música 1 é Shells, Love Tonight. Shells é uma dupla australiana de música eletrônica composta por Ed Service e Jack Madden. Eles são mais conhecidos por seu single Love Tonight de 2017, que experimentou uma popularidade renovada agora em 2021, depois que vários remixes deles foram usados nas tendências do TikTok. Aumenta aí e confere! A música 2 é o som do Justin Bieber e The Kid LAROI, Stay. Com apenas 17 anos, The Kid LAROI está com motivos de sobra para comemorar. O jovem conseguiu o cobiçado número 1 do Hot 100 da Billboard com Stay. Sobe o som aí e sai dançando. A música 3 é o som do Ziba, Passeio. Gravada em português, Passeio é uma faixa do seu novo álbum. A letra de Ziba fala sobre a vida passageira que foi inspirada em seu avô e define que a gente está aqui só a passeio. Verdade, hein, Ziba? Quer conferir? Então sobe o som aí da TV. Fala pra mim, você curtiu algum desses sons? Então pede pra gente aqui no WhatsApp da Jovem Pan, 991283335. E semana que vem tem mais um Top 3 da Pan aqui no Com Você. E depois que a gente curtiu o nosso Top 3, tá na hora de novidades do mundo do show business. Olha só que dupla se uniu aí pra trazer coisa nova aqui pra gente. Um dos grandes nomes de todos os tempos do pop está junto com uma das maiores vozes contemporâneas do gênero. Elton John e Dua Lipa uniram seus poderes no single Cold Heart, lançado nesta sexta-feira. A música é uma união de dois clássicos do Sir, Sacrifice e Rocket Man. A faixa ainda ganhará a assinatura de produção dos DJs Now como um remix. Os fãs dos dois artistas ainda ganharão um clipe oficial para a gravação que será lançado também hoje, sexta-feira. E é claro que a gente não vê a hora de tocar esse super single aqui na programação da Jovem Pan. E tá na hora de conhecer os sortudos e sortudas que se deram bem nas promoções aqui da Jovem Pan nessa semana. Vamos começar com ela, que mora lá no bairro das Indústrias, Andresa Maciel, faturando empadinhas aqui na promoção Delivery da Pan. A Cleide Maria, lá do Funcionários 1, também se deu bem, tá aqui ó, com a família toda, faturando comida chinesa na nossa promoção. O Fabião Aranha, lá do Jardim 13 de Maio, também feliz da vida. Olha só quanta comida na mesa do Fábio, hein? A Francineide de Souza, ela mora lá no Cristo Redentor. Francineide, parabéns pra você, obrigado aí pela participação e pela sintonia de sempre. O Gilmárcio Oliveira, lá do bairro de Cruz das Armas, descolando o rango também aqui na nossa promoção. A Isabelle Vitória, mora lá em Mangabeira, parabéns Isabelle, faturando comida japonesa. A Michele, que mora lá no Alto do Mateus, também aqui ó, se dando bem, aparecendo aí com o filhão dela. Valeu aí os dois pela sintonia aqui na Rádio Jovem Pan. E o Valtemir Felipe, mora lá no Valentina, faturou aqui na promoção do Dia Mundial do Rock, essa camiseta bacana aí do Pearl Jam. E se você que está em casa está a fim de participar das promoções aqui da Jovem Pan, anota agora o nosso WhatsApp, 991283335. Nosso Facebook e Instagram é arroba Jovem Pan João Pessoa e o nosso Twitter que é o arroba Jovem Pan JP. Fernandinha, até semana que vem com mais novidades aqui da Jovem Pan e eu quero todo mundo aqui na sintonia 102.5 para curtir muita música boa e descolar prêmios na melhor programação do Brasil.
Beijão. Arrasou, Fábio. Um beijo pra você, querido. 102.5, eu estou conectado. Entrei no carro, é minha rádio. Porque lá você fica bem informado. Eu adoro assistir um programa à noite, ouvir, né? Os Pingos nos Is, é um programa sobre política, é muito, sabe? Eu adoro. Mas aí, durante a semana inteira, você tem a programação completa na 102.5. Muita música, muita informação e muita premiação também. Vou falar em premiação, tá?